E aí seus lindos do meu coração, beleza? Hoje eu vou trazer mais um vídeo nesse canal maravilhoso, pack de efeitos sonoros para suas edits. Então deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho. E obrigado por estar aqui. Tchau. Opa, intro errada. Então galerinha, esse foi o vídeo. O vídeo tá curto porque... não sei. Deixa o like e se inscreve no canal. Então valeu. O negócio está voando, zoando o meu carro.